E aí, galera, vou compartilhar com vocês aqui uma demonstração de um novo efeito gráfico, né? Mais conhecido como ENB Series. Este daqui está com o nome Screenshot ENB Series Finale. Acho que ele quis dizer que é um ENB Series aqui para poder utilizar para screenshots, né? Não para um jogável, não sei. Isso é o que está escrito aqui. Eu vou testar aqui com vocês, tá? Então vamos ver aqui, ó. Olha só essas fotos aqui, ó. Eu achei bonito pelas fotos. Abre aí. Eu achei bonito, ó. Tem uma claridade boa, tudo, nuvem bonito, tá? Vai ser a primeira vez que eu vou compartilhar e testar este ENB Series. Tem umas nuvens bacanas aqui, água, estilo DirectX, né, 2.0. Tá, ó, praia, tudo. E eu reparei aqui, ó, que está sendo utilizado em um GTA San Andreas original, sem modificação, ó, sem pacote de veículo, texturas originais, até a vegetação tá original, ó. Olha só como fica bonito. Eu achei bonita essa imagem, bem clara, né? Hoje o jogo GTA San Andreas tem que ser claro, não aquele marrom velho morto de antigamente. Hoje tudo é novo. Eu achei bem bonito. E tem até aqui um vídeo aqui que eu até dei uma olhadinha, me chamou a atenção também, ó. Deixa até, ó. Ó, vamos ver junto aqui, ó. Vou colocar em Full HD só para vocês verem a imagem do jogo aqui, né? Do autor. Ah, cara aí, deve ser esse aí o autor, né? Então, ó. Tem umas cores bem vivas, dá pra ver, ó. Tudo original, GTA San Andreas original. A noite, estrelas. Então eu vou deixar o link de download aí na descrição do vídeo. Eita, eu esqueci de um detalhe. Deixa eu conferir aqui no vídeo dele. Tá, os direitos autorais aqui do áudio, né? Isso eu vou descobrir depois que eu enviar o vídeo, tá? Tá o canal aqui do autor, tá? Então, vamos fazer o download. Aqui, e vamos testar, vamos fazer uma demonstração aqui, né? É... O vídeo tá em Full HD, provavelmente ele deve ter um monitor em Full HD, né? Então, deixa eu abaixar aqui o áudio. Então, vamos continuar vendo aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, uma ilhazinha tropical aqui, bacana, achei bonito também. Olha essa onda aqui, bonito, ó. A onda. Ó, olhando através da janela do prédio. É, ficou bacaninha aqui a montagem do vídeo dele. Então, vamos testar aqui pra ver se a gente consegue colocar igual, ó. Tá, sem efeito, sem nada, ó. A imagem limpa. Eu gostei disso aqui, tá? Então, vamos aqui, ó. Vamos fazer o download, ó. Né? Download. Beleza. O GTA já tá aqui pronto para receber o ENB Series. Vamos extrair. E screenshot. Preview aqui, ó. Imagens. Né? Deixa eu ver a resolução dessa imagem aqui. Se marca Full HD, ó, 1080 pixels. Então, ó, tem algumas screenshots aqui, pra gente ter uma noção. Aqui já tá com efeito DOF, é o efeito de fundo embaçado. Tá? Ó, veículo original, a lataria do veículo. Eu vou testar, então, do jeito que tá aqui na screenshot, tá? Eu tenho que fazer conforme o tá divulgando aqui. Deixar o GTA mais ou menos originalzinho. Pra gente ver aqui como é que fica. Tem um veículo tunado aqui, ó. Nissan Skyline, fica bonito. Tá? Então, primeiro aqui é os arquivos. Pasta Cleo. Data, que é o Timeseek. E ENB Series. Eu vou copiar esses dois aqui pra pasta do mod Luado, que eu já sei. Vou colocar aqui dentro, ó. Certo. Pasta ENB Series, esse local, ENB Series.asi, é a primeira vez que eu vejo isso, tá? Eu não sou de fazer muito download de ENB Series, eu mesmo faço download de um e edito ele pra mim mesmo, tá? Então, esse aqui é a primeira vez, se alguém souber a função que faz esse .asi aqui, vocês comentem aí pra mim saber também, tá? Então, deixa eu
copiar. Tem um widescreen fix aqui, eu não preciso disso, para monitor em Full HD. E shadows, sombras. Esse NB Series precisa desses shadows? Eu vou colocar sem o shadow, só para mim ver qual é as sombras que ele tem. Então, só vou colocar só esses arquivos aqui. Tá, ó, já até tinha aqui um aqui. Beleza, substituiu. E vamos iniciar aqui um novo jogo aqui pra gente ver como que é que fica. Do jeito que tá ali, né? Vamos ver se já aparece alguma coisa. Aí depois a gente volta e vê as configurações que tem. Isso aqui é um dos últimos NB Series que foi compartilhado aí no GTA Inside. Por isso que eu tô batendo, ó. Bom, dentro de uma casa aqui, olha só o CJ aqui, ó. Ele tem uma sombra aqui, tá tremendo aqui. Deve estar nas configurações para PC fraco, né? Low, ó. A sombra dentro do... Ele já tem a sombra, nem precisou daquele Shadows lá. Ele tem algumas sombras aqui do próprio NB Series, né? A gente vai confirmar. Deixa eu ver. Eu tô num clima diferente aqui. Agora que eu percebi, né? Eu tô... Deixa eu ver se eu tenho um script aqui. Eu tô num clima aqui, ó. Vou colocar ensolarado. Pra ver se altera alguma coisa. O cloud. Chuvoso. Tá faltando alguma coisa. Tá faltando alguma coisa. Pera aí. Eu acho que eu esqueci de colocar... Ah, faltando a pasta da NB Series aqui, ó. Por isso que não vai. Aí não vai botar os efeitos, né? Tá. Voltando aqui, ó. Tem um setting que é as configurações. Sem o efeito DOF. Sem o efeito DOF e o efeito de... De oclusão e sem efeito de oclusão. Problemas de fix para quem precisar e quiser testar aí. Otimizador. O resto eu não preciso não. Tá? Vamos testar de novo. Eu tinha esquecido de colocar a pastinha NB Series ali. Mas aí já corrige. Vamos ver como é que fica aqui os gráficos. Que eu achei bem bonito. Aí quem se interessar. Já clica aí na descrição aí o link de download. E faz o download. Do jeito que eu instalei aqui, não tem erro. Para vocês não souberem instalar, né, os novos gráficos. Vou colocar aqui, ó. Vamos iniciar aqui de novo, não, onde eu tinha iniciado. Ah, agora já mudou. Tinha esquecido da pasta NB Series lá com os arquivos, ó. Então, lembrando, no meu PC, ó, o brilho, tá? Eu costumo deixar sempre no meio, ó, deixa eu ver se fica muito escuro, ó. E se eu aumentar tudo, fica muito claro. Então eu prefiro deixar sempre na metade aqui no meu monitor. Então, ó, dá pra ver, tem sombra aqui, ó. O CJ tem sombra. Então vamos lá fora ver aqui. Clima ensolarado, eu estou. Horário. Isso se não travar aqui. Horário meio-dia já. Vamos de novo. Vou colocar aqui o meio-dia aqui. Depois a gente altera os horários pra gente ver se fica igual a foto, né? Eu acho que eu vou ter que desativar esse efeito DOF aí, porque tem a opção ali de desativar. Então ele vem ativado. O efeito de embaçado. Então vamos lá, rapidinho. Aí a gente já vê como é que fica aqui. Vamos iniciar logo lá fora lá. Aí. E olha aqui. Então, como eu disse, ó, o efeito de embaçado, as nuvens. Eu tava vendo as nuvens. É a primeira vez que eu testo este efeito de nuvem, tá? É a primeira vez que eu coloco aqui no meu GTA esse modelo de nuvem. Tá? Eu sempre usava as nuvens lá do DirectX 2.0 lá, igual vocês já conhecem. Então é a primeira vez que vocês estão vendo um vídeo com esses novos efeitos de nuvem, ó. Olha só os reflexos nos veículos, bem forte, né? Tem uma oclusão aqui. Tá bem embaçado. Muito embaçado, tá embaçado até demais para o meu nível de gosto aqui, né? Mas olha aí. Olha outra cor, as cores estão bem vivas. Um reflexo. Ó, eu gostei do reflexo dos veículos originais, né?
O Bloom tá, parece que tá meio forte demais, o Bloom. O Bloom que eu falo é um efeito branco de névoa da imagem. Não. Deixa eu ir aqui no mar. Tá? Aqui tá original, como eu disse, vocês podem ver a textura, ó. A praia tá até bem clara demais. Mas é tudo original o jogo. Só tem um pacote de pedestre aqui e a vegetação lá de GTA V, ó. Olha aqui a água. Essa água até que tá bonita. Eu vou fazer uma configuração pra mim, pessoal, desse NB Series aqui, hein? Eu achei legal. A água tá bonita aqui, bem clarinha. Por baixo da água. Ah, também é bonito. Deixa eu tentar. Desce. Ó, dá pra enxergar direitinho por baixo da água. Tá bonito também. Eu instalei até uma ilha aqui que eu já compartilhei com vocês. Ilha Tropical. Pra quem for novo no canal, é só pesquisar aí, ó. No meu canal, Ilha Tropical. Vocês encontram essa nova ilha aqui, ó. Tá? Olha aí. Vamos ver aqui a alteração aqui do tempo. Clima sunny, ensolarado, tá? Eu posso colocar aqui chuvoso, ó. Olha o clima chuvoso, ó. Caramba, até que fica bonito o negócio, hein? Ele é um pouco diferente do DirectX, tá? 2.0, que eu já vi aqui. As configurações de configurar esse NB Series é um pouquinho diferente. Tá? Ele é um pouquinho limitado, esse NB Series aqui. O DirectX 2.0 tem mais opções de configurações lá que eu mexo. Ó. Mas olha, eu gostei dessa água, hein? Gostei, hein? Muito bonito mesmo. Ficou bacana, hein? Gostei desse céu. Vou fazer uma versãozinha pra mim. Se ficar muito boa, eu vou compartilhar com vocês aí. Apesar que isso aqui, já gostei também. Tá bacana, ó. Vamos entrar aqui na ilha pra gente ver. Tem uns reflexos aqui da água que fica muito forte, que é do céu, né, ó. Tá? Tá bacana. Vamos alterar o clima aqui pra gente ver como é que fica aqui. Ah, tem cloud, ó, ensolarado, certo? E o cloud seria como se fosse nublado, né? Não chuvoso. Aí chuva, ventania aqui, que é o fold. Ó, o cloud e o fold aqui, que é neblina. Cloud é nublado, fold seria como uma espécie de neblina. Sandstone é tempestade de areia lá do deserto, né? É um ensolarado com muita ventania, a água, o mar fica agitado, né? Devido aos ventos, né? Por isso que tava aquela onda que a gente viu no vídeo. Olha aí que legal, tá? É, esse underwater aqui é, ó, aqui tem um sonho, né? Olha o underwater que ele faz, ele desativa umas coisas aqui do cenário, tá vendo? Olha como ele abriu, ó, desapareceu, olha. Ele fica muito próximo aqui a um esquema da... Parece que é um skybox, né? Lembra muito skybox quando tá meio mal ajustado, ó. Aí depois que vai aparecendo aqui. Eu nunca uso esse clima under não sei das quantas aqui. Cadê o clima, meu Deus? Extra cor também é inutilizável, vixe Maria. Ué? Esse extra color aqui é bom pra configurar o tipo a iluminação, oclusão e essas coisas. Isso aí é pra quem manja mesmo. Pode estar utilizando esse método. E esse último aqui que seria como um ensolarado. Ficou bacana, tá? Meia-noite. Olha aí. Estrelas no céu. Ó, o preto tá bem vivo aqui, o preto, bem escurão. Bem escurão mesmo aqui, ó. O fundo do mar continua claro. Tá. Vamos remover esse efeito DOF pra gente enxergar. Sem precisar fechar o GTA, ó. Tenho sem o DOF, sem o DOF e o oclusão. E sem o oclusão. Eu vou tirar só o DOF só. Se vocês quiserem, vocês podem vir aqui, ó. Copiar e
colar, tá? Para quem não souber fazer as configurações manualmente, no menu, ó, só vir ali e trocar o script, né? Esse arquivinho. Olha aí, já tirou o embaçado. Tá? Então já dá pra ver, ó, a lua, que bonito. As nuvens, eu achei legal essas nuvens passando assim, né? Um efeito de nuvem. Ficou bem legal. Apesar que tá muito carregado pra mim. Eu diminuiria um pouco. Depois eu vou mexer nos ajustes. Vou começar a mexer nisso aqui pra ver. Mas eu gostei. As estrelas do céu, tem tudo. A nuvem. Bonito, hein? Vamos ver aqui os horários. 3 da manhã. Ó. Ó, nossa, eita. Olha. Bonito o NBC Series, hein? Tá, por isso que ele colocou as cores bem vivas. Olha o contraste do amarelo, laranja e o azul, ó. Olha só que contraste, hein? Ó, até, ó, ó na textura. Olha. Qual é o render hook que faz algo similar ao reflexo na textura aqui, ó. Só que aqui ele tá refletindo na areia do chão, né? Né, ó. Tem um pouquinho de lens flares aqui, ó. Reflexo na tela. Olha, fez uma gambiarra que é bacana, hein, pra enganar. Dá pra enganar. Não é um render hook, né, mas... Dá. Ó, claridade. Ah, até de dia tem um reflexo na areia aqui da textura, tá vendo? Do sol. Olha aí, que bonito, né? Ó, bacana, bacana. E o meio-dia aqui. Exatamente, que já a gente iniciou. 5 horas, 18 e 21. Aqui, ó. Olha só que bonito, hein? Olha só que legal, hein? Show, hein? Bonito, bonito, tem que falar. Tá bonita essa... Esse céu assim, né? Ficou bem, bem legal mesmo. Só que a textura fica branca pra caramba. Mas muito clara, ó. Dependendo do horário. Vamos ver o táxi aqui. O táxi tá laranja, de tão forte que tá as cores. É, então tem que ter uma configuração aqui, tipo, por exemplo, meio-dia. O meio-dia o Bloom fica forte, tá? E aí é isso aí, tá? O oclusão é uma espécie de sombra nas quinas. Assim eu posso dizer para tentar explicar para vocês da melhor forma possível. Apertando Shift e Enter, abre o menu, né? Desses mods aqui. Aqui a tela, cadê? Efeitos que ativa e desativa, tá? Próximo processador. Vamos ligar e desativar pra gente conhecer aqui as configurações. O prepass é o que ativa e desativa o Dolphin. Então não precisa você alterar os scripts lá, tá? Se você abrir o menu e ativar ou desativar, você mexe no Dolphin. O Bloom é esse esbranquiçado assim na tela, né? Parecendo uma... Ó, vou desativar, ó. Sumiu esbranquiçado, ó. Ó. Tá? É como se fosse uma iluminação solar, né? A potência da iluminação, né? Se você quiser diminuir um pouco o Bloom, ó, você tem que vir aqui no Bloom. Nem tem a opção aqui no Bloom. Era aqui, ó. Esse daqui é um pouquinho limitado, tá? Esse NB Series. É só ter que... Aí tem que mexer aqui, então, ó. Diminuir aqui, ó. Bem aos pouquinhos. Pra equilibrar. E vocês têm que aprender a fuçar aí, tá? Lens flare que está desativado. Estava desativado e tinha um pouquinho de sol, né? Deixa eu ver. Ó, ele tem um lens flare bem de levezinho aqui. Assumiu, oh meu Deus. A birosca do sol desapareceu. Ele tem, ó, tá.
um lens flare, ó. Tá vendo? Ele tem um lens flare aqui. Deixa eu ver se eu ativar. Não muda nada. Não dá pra mudar nada aqui no lens flare. Se eu aumentar a potência dele, fica tudo... tudo muito claro. Tá? Aí é só fuçando. Não vou ficar fuçando, não. Só tô mostrando pra vocês terem uma noção. É... tem aqui a adaptação da iluminação do ambiente. Depth field seria uma... aqui não vai estar. Motion Blue, ó. Depth field seria o Motion Blue, que já também está aqui. Efeito de velocidade, quando você está em alta velocidade, tá? Se você aumentar isso aqui, ó. Olha aí como é que fica o jogo, tá vendo? Você vai diminuindo, diminuindo. É para dar uma sensação de velocidade no jogo, tá? Sombras. Deixa eu ver as sombras. Nada. Complex Shadow já tá ativado. Nem precisa daqueles 4 arquivos lá de sombra. A não ser que você desative aqui pra ficar leve. Aí você... aí você vai ter um aumento de FPS. Você desativar aqui também, ó, esse daqui, ó. O FPS sobe, ó. Travou no 60 aqui, ó. Porque tá limitado pelo jogo mesmo. 60 aqui, ó, o FPS no meu... tá? Se eu ativar aqui, ó, vai cair. Olha lá, caiu pra 50 e pouco. Tá vendo? Então desativa aqui, ó. O FPS sobe. Complex Shadow costuma pesar bastante. Ó, deu uma leve caidinha, tá vendo? Tá? Então, se pesar aí nos GTA de vocês, vocês desativem. E utilize aquele Shadow lá, aqueles 4 arquivinhos lá, pra ver se dá uma equilibrada aí no desempenho do seu jogo. Água, desativa os efeitos da água, nem mexo. E o oclusão aqui também, ó. Costuma pesar em alguns... PCs, desativem, ó. Ele coloca tipo um efeito de sombra, ó, tá vendo? A árvore, ó. Coloca uma sombrazinha mais detalhada na esquina das coisas, né, ó. Tá vendo? Fica até mais bonito com isso aqui, ó. Mas isso aqui costuma também usar muito do processador da placa de vídeo. Partículas, não precisa mexer, deixa do jeito que tiver aí. A não ser que comece a aparecer quadrados transparentes, vocês desativem nas fumaças, o fogo e por aí vai, tá? Então a gente já viu que fica, olha só, esse tom amarelo com azul é muito bonito, tá? As cores dos veículos originais bem vivas, olha o reflexo do veículo, né? Então eu não odeio esses carros que vem com essas... mola aqui, que eu quero mudar a câmera e não posso. Ó, não dá pra girar a câmera. Mas olha aí, fica bem legal, tá? Agora, não sei se eu vou conseguir ativar aqui. Deixa eu ver se consigo alterar os carros sem travar o jogo. Vou colocar um pack de veículos aqui só pra finalizar o vídeo. Tá? Vocês já entenderam, o NB Series é bom. Quem quiser testar, só fazer o download aí no link na descrição do vídeo. Vamos ver se os veículos mais bonitos aqui se dá diferença aqui, ó. Já travou. Deixa eu ver aqui. Vamos iniciar de novo. Vamos testar agora com os veículos melhor. Vou até colocar um packzinho. Um pacote de textura para ver se dá de diferença aqui, né? Vamos ver aqui se dá diferença. Aí vocês usam aí do jeito que vocês quiserem, ó. Ó, cadê? Pack de texturas aqui, eu vou ativar aqui. Vamos ver se ele inicia aqui já na praia. Iniciou, ó, coloquei as texturas de GTA V. Ó, já não ficou aquele clarão na areia, ó. Tá vendo? É, o ruim é aquelas montanhas daquele jeito ali no fundo, ali cinzenta, que não me agradou muito não, mas... parece ser um skybox, ó, que é o skybox que costumava fazer isso, né? As nuvens, conforme você vai indo, o céu vai indo junto, né? Porque o skybox é uma gambiarra que os caras criaram, né? Mas, ó, o céu vai indo, ó, o skybox, né? É, por isso que tem um efeito doff de embaçado, pra tentar disfarçar isso aí, né? Mas, nada que tire aí o... tire o mérito
Aí já até travou o bicho aqui, pera aí. O que tá travando aqui é que eu montei um GTAzinho. Não, não é aqui. Aqui, ó. Eu montei o GTA, mas esqueci de... Pronto, vamos lá. Montei esse GTA aqui, originalzinho aqui, só pra poder testar esse Nebiseries aqui. Eu coloquei os scripts aqui, uns pacotezinhos. Tinha esquecido de ativar ali o Ola ali. Vamos lá. Acho que o vídeo tá ficando até longo, eu acho, hein? Era pra ser um vídeo curtinho, só demonstrando, né? Vamos ver se não travar. E é sem edição aqui, as gravações aqui é sem edição nem nada, é no cru. Tá, vamos iniciar de novo. Não tenho tempo para ficar editando o vídeo, não. Se é para mim postar, eu gravo e já mando. Não tenho tempo para fazer mais edição de vídeo nenhum, nem colocar intro nem nada. Não dá, é como se fosse uma live, já põe a live, já envia e já era. Agora o YouTube parece que começou, dependendo da visão, né? Tipo, na minha visão, que é que eu sou um YouTube bem pequenininho, parece que ele começou querer me ajudar, a incentivar, né? Ele tá com as regras bem rigorosas e para os YouTubers grandes, o bicho vai pegar. Pra quem já é grande aí. Ah, tá travando essa birosca. Oh, meu Deus, tá travando. O bicho vai pegar aí, que vai ser bem mais rigoroso. Qualquer coisinha que os YouTube grandes fizer, o YouTube vai lá e ó. E a gente que é pequenininho, que tá começando aqui já é muito tempo, ele vai dar uma certa ajudinha que eu já percebi, tá? Eu não vou ficar explicando muito não, porque quem que quer saber mais de YouTube aí, dá uma pesquisada aí nas próprias diretrizes do YouTube, pra vocês aprenderem um pouco. Eu sempre falo nos meus vídeos, leia. Não importa o que seja, leia pra vocês aprenderem. Então, por isso que eu tô começando a voltar, pelo menos eu vou tentar enviar pelo menos um vídeo por dia, pra ver se dá pra render alguma coisinha, né? Oh, meu Deus do céu, o negócio tá difícil, pacote de veículos aqui, ó. Fazer o jogo funcionar aqui, ah. Só porque eu queria demonstrar aqui como é que fica com o veículo aqui. O vídeo vai ficar longo. Não vou poder cortar essas partes aqui, não vou editar nem nada. Assim que eu termino de gravar, eu já envio. Vamos. Vixe, meu Deus, agora demorou pra abrir, hein? Vou iniciar logo um novo jogo aqui, logo, vai. Não posso confiar no saves. Que às vezes estão bugados, ó. Ah, não vai não. Não vai não. Acho que o Ola lá tá atrapalhando tudo. Meu Jesus amado. Então não era pra mim ter... Isso aqui deve estar atrapalhando tudo. Ah, é a última vez. Se não for, eu desisto aí. Vocês já sabem que o link tá na descrição do vídeo. Pelo amor de Deus, tinha testado agorinha, só porque tá gravando, não quer, não tá querendo iniciar aqui o jogo. Isso daqui deve acontecer com todo mundo, essas coisas, né? O negócio tá funcionando direitinho, mas quando você precisa ir lá pra fazer tipo uma gravação, alguma coisa, começa a dar pepino. Olha aí. Tava demonstrando agorinha, né? Vamos ver se apertar Enter aqui vai igual o GTA lá de São Paulo. Lá. Tinha que apertar Enter várias vezes. Vai não. E olha que eu testei com um pacote de veículos aqui. E não quer ir não. Não vai iniciar tão cedo não. Bom, é isso aí galera. Link na descrição do vídeo. Só porque eu queria colocar um pacote de veículos aqui mais pesadinho, o jogo não quer abrir. Não sei se é porque tá gravando e tá tentando
processar aqui e eu não tô dando tempo suficiente pro bicho carregar. Não é possível. Olha só, agora abriu, olha, abre quando quer, tá vendo? Não fiz nada. Não fiz nada. Nada, nada, nada. Vamos ver aqui como é que fica com um veículo branco. Ó o branco aqui, ó. Branco, veículo branco, ó. Fica cinzento, bicho. Olha aí que legal, ó. Tá vendo? Vocês viram como que é as coisas? Fica meia hora tentando abrir o negócio. Não precisei fazer nada, alterar nada. Eu ativei o olho, desativei, ó, e funcionou. Então isso aí deve acontecer aí nas melhores famílias. Então é isso aí, ó. Tá faltando aqui o script aqui do Vehicles Functions aqui pra ativar aqui as setas e faróis aqui dos veículos, mas não tem nada não. Tá? Pacote de texturas funcionando. Ó, vamos ver um vermelhão aqui. Olha aí. É. Bom, na minha opinião, acho que fica melhor este NB Series com o GTA todo originalzinho. Com esses veículos aqui mais pesados, assim, com todos os veículos, já não cai bem as cores, que estão muito fortes, né, ó. Mas se você estiver vendo o monitor e achou legal, porra, pode ir fundo fazer o download e instalar aí, ó. Porque, ó, dependendo de onde olha, fica bacana mesmo, né. É porque as cores eu acho que ficou muito forte, ó. Eu não sei se é por causa do às vezes o meu monitor aqui que eu tô vendo aqui fica bacana. Ele fica bacana, ó, dependendo de alguns pontos de ângulo de visão, ó. Olha o vermelhão que tá esse skyline aqui. Ó como fica bonito. Acho que é dependendo da onde olha mesmo, tá? O pessoal que gosta de tirar umas prints, tirar umas fotos aí, vai ficar bacana. Eu posso desativar o pacote de textura para vocês verem também aqui, ó. A vegetação nem influencia tanto, mas as texturas originais, que são claras, brancas, ó. Olha aí. Opa! Eita, nós! Ainda dá para vocês terem uma noção, tá? Beleza, então, galera. Ó, chegando perto da Grove Street, ó. Foi onde ele fez o vídeo lá, ó. Né? Posso tentar diminuir, pera aí, um pouco mais o brilho, se tiver doendo meus olhos aqui, ó. Tentar ver aqui, ó. Acho que fica muito escuro o preto. Eita, nós, eu acho que o preto fica muito escuro. É, ó, é um meio. Eu acho que esse NB Series está configurado para utilizar com o Bridgestone aqui, o brilho do jogo, no meio ali, dividido, meio a meio. Se aumentar muito, fica claro demais. Tá? É o padrão que todo mundo que configura esses NB Series utiliza, tá? No meio. Porque tem alguns gravadores de vídeo que não conseguem capturar a imagem com o brilho total do jogo. Ele só consegue capturar a imagem do jogo, mesmo se aumente o brilho do, no máximo lá no menu do jogo, alguns programas que capturam vídeo, só consegue capturar como se estivesse no meio, tá? E é isso aí, galera, ó. Olha, ó, ó isso daqui, ó. Olha o reflexo desse veículo aqui, é um dos veículos mais bem detalhados, esse é o caminho aqui, ó. Muito bem trabalhado, olha só que bonito, né? É essa plantação aqui na frente atrapalhando. Olha só que bonito, ó. Tá vendo? Vou colocar uma textura aqui do GTA V, que eu já compartilhei. Só pesquisar aí no meu canal aí, vocês encontram. E olha aí. Vegetação. Sai da frente. Aí, ó, seu farinha. Olha aí. Então aqui a gente já dá pra ver que fica bonito, né? Dependendo do veículo, ó. Tá? E eu vou fazer uma configuração desse NB Series pra mim, que eu gostei. Bem bacana mesmo. E é isso aí, galera. Beleza, então. Olha o nível de detalhe do veículo, ó. Tá? Esse pacote de veículo eu já compartilhei, tá? Nome aqui, ó, pack de veículos
Exotic Cars aqui, ó. Só pesquisar isso aqui, esse nome aí, vocês vão encontrar. Tudo eu já compartilhei. Tudo que tem no meu GTA tá aí pra, disponível pra download. Só pesquisar. Beleza então, galera. Olha só. Olha só. Parece até real aqui, ó. Dependendo de onde olha, os ângulos, né, ó. Então, fui!